すみません、本日は開教師とか、来賓の皆さんの入場はございませんので、こちらの舞台の上にも上がってください。お願いします。Pedimos então aos convidados especiais, os monges, o emissário especial do Japão, para se posicionar em seus lugares aqui no palco, para darmos início à cerimônia de abertura. それでは、徳波浩司先生、開教師の先生方、教団総長、大森さん、開教師夫人、総長夫人、来賓の皆様、また徳波浩司の先生、こちらの舞台の方にお越しください。連盟の、常任委員の皆様も舞台の上にお越しください。連盟委員長、舞台にお越しください。死んでからこんなの置いとくから。
恐れ入ります。お呼び出しをさせていただきます。駒込伝蔵様、駒込伝蔵様、いらっしゃいましたら壇上まで お越しくださいませ。連邦議員の西森ルイス様、おられましたらこちらの舞台までお越しください。 Sr. Luiz Nishimori, deputado federal, se estiver presente, por favor, dirija-se aqui ao palco para darmos início à cerimônia de abertura.お呼び出しいたします。ピエダージブックの西村千里さん、おられましたらこちらの舞台の近くまでお越しください。マニンガブックの笠岡すみさん、エイモリン瀬子さんおられましたらこちらの舞台までお越しください。
ただいまより開会式を始めます。Neste momento iniciaremos a cerimônia de abertura deste congresso. 最初に開会宣言をピエダージグループの西村千里さんにしていただきます。Primeiramente, a senhora Chisato Nishimura, de Piedade, fará a declaração de abertura desta cerimônia. ご起立ください。Por favor, levante-se. 合唱。大杯。パンフレット22ページを開き、ご一緒に新首相歌をご唱ください。Abra um panfleto na página 22, entoemos junto o Xixuxuca. どうぞご着席ください。センス、por favor。
参加の時の入場です。A seguir teremos a entrada das bandeiras das associações participantes. 最初は全大会開催時、サンパトレ部民仏教婦人会の武器の入場です。
agora a senhora Lúcia Nakano de Santo André para a apresentação das associações e seus respectivos números de participantes. Regional de São Paulo. São Paulo, 25. Pediu comer. Por favor, levanta. Participantes.
皆様、パンフレット23ページをお開きください。favorável panfleto no página 23。笠岡杉さん、江森美聖子さんの長唱で大杯の歌をお務めします。 vamos acompanhar a leitura do rei大杯の歌 sobre a regência da senhora 杉笠岡美聖子江森。
続いてパンフレット27ページをお開きください。Abram o panfleto na página 27. 仏教婦人会交流のアラサツバ仏法の大原智子さんの発声の合わせに合わせてご唱和ください。Recitemos o 仏教婦人会交流 sob a regência da senhora Tomoko Ohara de Arasatuba。南米仏法連盟委員長の上柴原初美さんの挨拶です。Teremos a seguir as palavras do presidente da Liga Sul-Americana das Senhoras Budistas, senhora Hatsumi Kamishibara.
海水に恵まれ、盛大に大会の幕を上げることができましたこと、ひとえに仏様のご加護があればこそと喜ばずにおれません。さて、今年はブラジルではコッパドムンドで国中が沸きに沸きました。また同じ時期に京都御本山では去る6月6日めでたいお代替わりの宝刀継承式が盛大に行われ、お若い新聞様が第25代御門主になられました。誠におめでとう存じます。南米の私たちも心よりお喜び申し上げます。それから皆様もご承知の通り、明年5月29日から31日にかけてカナダのカルガリーで第15回世界グッズ大会が開催されます。もうすでに多くの申し込みがあると聞いて喜んでおります。本当に嬉しいことです。さて、今大会のテーマは昨年に続いて御仏とともに、スローガンは唱えよう念仏です。ご講師のご法話をしっかりと聴聞させていただき、このテーマ、スローガンの心をかみしめて、皆さんの手で素晴らしい実りある大会にしていただきますことを心から念じ、ご挨拶といたします。ありがとうございました。教団総長梶原義人先生にご挨拶をお願いします。A seguir as palavras do superintendente da comunidade, Bispo Cachoeira. おはようございます。 Bom dia a todos. Primeiramente quero saudar nosso ilustríssimo Senhor Inui Yamamoto, especialmente enviado nossa sede central do Japão para este congresso ser palestrante comemorativo. Quero saudar também ilustríssimo vice-prefeito Cláudio Ferdinando, representando o prefeito da nossa cidade de Maringá, cidade de Canção, da cidade verde, Roberto Pupi. E quero saudar também o senhor Noda Tetsu, representando o nosso deputado federal, Luiz Nishimori. E também quero saudar o Tenzo Komagomi, que hoje aqui estão representando o nosso deputado estadual, Teru Okato. E também quero agradecer ao presidente deste local, Associação Cultural de ASEMA, presidente Afonso Shiozaki, que cedeu esta oportunidade de nós usar para o congresso de 55º congresso do nosso budista sul-americana da Liga, e aos reverendos, o nosso diretoria, as senhoras de Liga, bom dia. Boa
Bom dia a todos mais uma vez. Hoje nós estamos aqui unidos para celebrar o 55º Congresso Sul-Americano de Senhoras Budistas, que já contam 55º Congresso. Hoje em dia, cada vez, vamos dizer, as pessoas, por me ver, estão afastando um pouquinho das religiões. Mas, como nos vê aqui agora, tantas pessoas vieram de várias cidades do nosso país sem medir o cansaço da viagem. Quero um aplauso a todos. Muito obrigado. E dois dias que nós vamos passar aqui no Maringá, quero que todos cuidem da sua saúde, porque de alguns lugares da cidade do Brasil ainda tem lugar que é um pouco frio, mas aqui no Maringá parece que hoje vai esquentar um pouquinho, né? Então, quero que cuide bem da saúde e espero que tudo passe utilizando esta oportunidade até o fim do evento. E também espero que vamos aprender um pouquinho sobre o ensinamento do nosso budismo, que dia a dia nós já temos ligações com ela. E também quero que todos, não medindo o esforço, vamos passar todos unidos com alegria no coração, que estamos recebendo tantas compaixões, talvez nós não vejamos, mas nós estamos recebendo grande compaixão do nosso Amida Buda, que nós invoca. E aqui deixo a minha palavra, mais uma vez agradecendo a todos, e também especialmente quero agradecer a ente daqui do Maringá, que com muitos dias, com muitas horas, veio preparando este congresso para nós participar. Muito obrigado aos membros do Maringá Rongande que colaborou tanto. Muito obrigado e espero que tudo passe bem. Obrigado. Obrigado, Rongande. A senhora Akiko Yamashita fará a leitura da mensagem da senhora Nozomi Otani, presidente de honra da Federação Mundial das Senhoras Budistas.第55回南米太教区仏教婦人会大会がパラナ教選マリンガ本願寺報徳婦人会の担当で開催されますこと、おめでとうございます。この度の大会は、御仏と有テーマのもと、唱えよう、お念仏とスローガンが挙げられています。念仏者の生き方は、 阿弥陀様の働きを我がこととして生かせていただくことであり、身教えをよりどころとして南無阿弥陀仏とお念仏申し生きていくことであるといただいております。なお本年6月に専女御門主の就任に伴い、
浄土真宗本願寺派仏教婦人会総連盟の総裁となりました。仏教婦人会会員の皆様と共にお弔問させていただき、見教えに出会った喜びを多くの方々に伝えてまいりたいと思います。どうぞよろしくお願いいたします。2014年平成26年10月11日仏教婦人会総連盟総裁大谷進大学山下明子、続いて常任委員の土井陽子さんに同じく総裁様メッセージのポルトガル語での代読です。 E agora a senhora Yoko Doi fará a leitura desta mensagem traduzida para o português. Saudações. Gostaria de enviar minhas congratulações pela realização do 55º Congresso Sul-Americano de Senhoras Budistas, promovido pela Associação das Senhoras Budistas Rotong, do Templo de Maringá, no estado do Paraná. O tema para este congresso é Junto com o Buda, e o slogan é Recitemos um Nembutsu. Eu entendo que a vida do seguidor do Nembutsu consiste em ouvir a ação do Buda Amida, e nos conscientizarmos de que esta é questão de nossa própria vida, assumindo o ensinamento como nosso abrigo, e assim vivermos recitando o Nembutsu Namo Amida Butsu. Almejo que este congresso seja benéfico para todos os participantes. Eu assumi o cargo de presidente de honra da Federação Geral das Associações de Mulheres Budistas, na ocasião da sucessão do Senho como Monshu em junho deste ano. Gostaria de compartilhar com as associadas da Federação, ouvirmos o Dharma e assim transmitir para as pessoas a felicidade do nosso encontro com o ensinamento. Espero o apoio de todas. 11 de outubro de 2014, Otani Russo, presidente de honra, Federação Geral das Associações de Mulheres Budistas, Jodo Shinshu Onkati. ご列席いただきました来賓の方々をご紹介いたします。マリンガ文化体育協会会長代理駒込伝蔵様、representando o presidente da SEMA senhor 伝蔵駒込、ブラジル連邦議員西森ルイス様代理野田哲夫様、apresentando o deputado federal Luiz Nishimori, senhor Denzo Komagon. Denzo Nova. Maringá Shichō. Fernandes Cláudio Oshi. Prefeito Municipal de Maringá em exercício, senhor professor Cláudio Ferdinand. Bom dia a todos. Na condição de prefeito em exercício do município de Maringá, é uma honra para nós, desta belíssima cidade, como se falou aqui, Cidade Verde, receber autoridades tão importantes aqui representando o Japão, o senhor Yamamoto e a senhora Akiko,
Eu quero, nessa condição, saudá-los e dizer que a cidade de Maringá os acolhe com muita fraternidade. As demais autoridades aqui já mencionadas e as delegações que vieram de outras cidades tão distantes, até da Paraíba, nós temos o prazer de acolhê-los e que esses, que hoje e amanhã seja um dia marcante em vossas vidas. Eu acredito que toda vez que nós dediquemos algum tempo para contemplar a nossa razão de existir e dedicar esse tempo à reflexão da nossa origem, nós nos aproximamos cada vez mais de Deus e nós aperfeiçoamos o nosso espírito como ser humano. Nós nos tornamos mais bondosos e mais contemplativos e, certamente, mais amigos. Então, que esses dois dias sirva para trazer a todos os corações das pessoas que aqui vieram essa compaixão pela pobreza do ser humano sobre esse período na Terra. Que nós possamos crescer e que Deus realmente nos proteja nessas horas que passarão aqui em Maringá. Que este encontro sirva também para aproximar as amizades, que vocês conheçam Maringá e que possamos nos tornar mais amigos. Quero, na pessoa do Afonso Chiosaki, presidente desta associação, também parabenizar os representantes deste encontro pela organização. Eu sei que esses encontros de pessoas, principalmente de origem Nisei, japonesa, a minha esposa é filha de japonês, então eu conheço com a seriedade que eles tratam, o respeito e a urbanidade. Então sejam todos bem-vindos e Maringá os recebe de braços abertos. Muito obrigado por nos dar a oportunidade de conviver com vocês nestas poucas horas, mas tenho certeza que serão marcantes em todas as nossas vidas. Muito obrigado.続きまして、ブラジル連邦議員ルイス西森様の代理野田哲夫さんに食事をお願いします。Em seguida, representando o convidado especial, Dr. Luiz Nishimori, o senhor repetiu o nome.皆様、おはようございます。遠いところや近いところから来てもらってとっても、ご苦労様でした。失礼ですけど、一言は、銀行議員のルイス西森さんの挨拶をさせてもらいます。失礼ですけど、ポルトガル語で話しますから、皆さん、お願いします。 Bom dia a todos. Como já foi dito aqui pela cerimonial, estou aqui representando o deputado federal Luiz Nishimori. Ele, por motivo de compromisso já assumido em Curitiba, ele precisou viajar hoje de manhã, já está trabalhando em Curitiba. Parabenizar os organizadores do 55º Congresso Sul-Americano. Parabéns aos organizadores, toda a comissão. Luiz Nishimori pediu para transmitir uma palavra de agradecimento e de gratidão. Ele concorreu mais uma vez para a reeleição para deputado. Está terminando agora os quatro anos de mandato e está partindo agora para mais 4 anos. Ele disse que coloca à disposição no escritório dele aqui em Maringá e também em Brasília. Ele teve uma expressiva votação nessa eleição do domingo passado. Então, mais uma vez, se conhece e um abraço fraterno para todos os participantes, os organizados,
representante que veio do Nihon, né? Omedetou. Arigato. Era, não alongando muito, né? Então, muito obrigado a todos. Que tenha, como disse o prefeito, exercício. Tenha boa estada hoje e amanhã, né? E usufrua bastante a cidade verde de Maringá. Parabéns a todos os participantes. Domo, arigato gozaimashita. ありがとうございました。マリンガアセマ代表駒込伝蔵様お願いします。あせぎリプレゼントのプレゼデンチダアセマ senhor 伝蔵駒込。皆さんおはようございます。第55回仏教婦人会大会がこの浅間会館を利用していただき、この2日間盛大にできますことを心からお喜び申し上げます。参加の皆様にこの2日間が思い出になるいい大会になることを念願いたしまして、私簡単でございますが私の挨拶に入っております。どうもありがとうございました。続きまして、地元仏法の代表として、マリンガ本願寺仏教婦人会会長の黒田清子さんの挨拶です。Teremos agora a saudação da presidente da Associação das Senhoras Budistas do Templo Hongan Ji de Maringá, senhora Kyoko Kuroda.第55回南米仏教婦人大会にご参加くださいまして誠にありがとうございます。昨年サントアンデレで2014年の大会はマリンガで行われることが決まりましてから、婦人会一同がでは頑張りましょうねと言って決意いたしまして、仏教会と心を合わせてこの1年間準備を進めてまいりました。今日喜びとともに皆様をお迎えすることができましたことは、阿弥陀様と先立ち行かれた素晴らしい先輩方のお導きがあって感謝に絶えません。この大会のスローガンは唱えようお念仏です。藤岡先生が近頃やっとお念仏の声が聞こえるになったと喜んでいます。お念仏の声が響く大会でありますことを念じ、私の挨拶に返させていただきます。どうもありがとうございました。皆様ご起立ください。パンフレット28ページを開き、安価の園をご唱和ください。Abram o panfleto na página 28. Entoemos junto o sacano sono.
着席ください。別院仏法の中野明美さんによる編式の言葉です。A senhora Akemi Nakano, de São Paulo, Betim, fará a declaração de encerramento dessa cerimônia de abertura. Porém, Dai 55回, Nambei Bukkyo Fujin Kai Taikai no Kaikai Shiki を終了いたします。教団総長、連盟委員長、来賓、大賓、連盟常任委員、開教師の方々の代表です。Teremos a retirada do superintendente da comunidade, da presidente da Liga dos convidados, da Liga dos convidados especiais, dos membros da diretoria da Liga das Senhoras Budistas, dos missionários e demais autoridades presentes. 皆様、拍手でお送りしましょう。続いて基調講演が始まりますので、そのままお待ちください。 A seguir teremos a palestra comemoratória. Solicitamos que permaneçam em seus lugares.10時半から基調講演が始まることになりますので、基本的に10分の休憩取れます。今ですね、おトイレなど行かれる方、お水など飲まれる方はどうぞ今の時間ちょっと利用していただいて、してください。10時半からはこちらで基調講演が始まりますので、2、3分前には必ず自分の場所に戻ってください。Teremos em seguida a palestra comemorativa de hoje. Então, faltando uns 10 minutos, gostaria que quem for fazer uso do toalete, tomar uma água, utilizasse agora esse horário para fazer isso. Às 10h30 daremos início à palestra comemorativa. Até esse horário, gostaria que retornassem seus lugares, por favor.Thank you.